Oi pessoal, muito bom dia. Hoje estou aqui novamente no Rio Grande do Norte e vim conhecer um dos lugares que vocês me ligaram bastante, que é as dunas de Genipabuda. Estou dando uma rápida parada aqui no maior cajueiro do mundo e vou em direção ao município, né, que ficam as dunas, o parque ecológico no geral, e vou mostrar algumas coisas bem legais que dá para fazer num dia de passeio. Então, vem comigo. As dunas de Genipabu, elas ficam localizadas no Parque Turístico Ecológico, que se chama Parque Turístico Ecológico de Genipabu, que é contemplado pelas dunas, de areia, uma lagoa, uma praia e uma mata atlântica que é muito preservada. Por exemplo, essa vista aqui em cima da duna. Olha que lugar incrível. É, as dunas é isso. Aqui é a lagoa. E acho que é a. Não sei. E aqui nas dunas de Genipabu, gente, tá ventando demais. Aqui venta demais e realmente não tem como impedir. Acho que vai ficar barulho. Aqui nas dunas de Genipabu já foi palco de grandes comerciais, como empresas como Coca-Cola, e novelas e séries já foram gravadas aqui. Por exemplo, na Globo, aqui foram gravadas cenas da novela O Clone e Flor do Caribe, se não me falha a memória, foi o que a guia me passou. Então, o local é isso, é muito lindo mesmo, gente. Olha aqui. Eu tô encantado, real. Que lugar incrível. Até aqui na frente de Genipabu, como vocês conseguem ver, ó, tem algumas barracas que vendem moda praia, tem comida, bebida, tá ventando muito. Eu tô aqui debaixo do pé de coqueiro, porque eu acho que deve estar fazendo uns 30 graus. Tá fazendo uns 30 graus, né? Tá. Tá muito quente mesmo. Mas vale a pena aqui a praia, ó.
vocês podem ver. Aqui é onde ficam os dromedários, que tem passeio de dromedários aqui pelas dunas, mas hoje domingo, não sei por qual motivo, não tá tendo nem domingos e nem feriado, tá tendo passeio de dromedário. Então não tem como ver, mas eu vou deixar a foto aí, ó, pra vocês verem, é muito legal. E a gente vai dar continuidade com o passeio de buque. A gente agora vai percorrer a praia. Parte aqui que a gente está agora é uma parte que tem um encontro do rio com o mar. Como a maré está baixa, então tá essa divisão aqui de areia. Mas quando a maré está cheia, isso tudo aqui fica cheio de água. Finalizou agora o passeio de buggy e a gente agora vai fazer uma parada para o almoço. Eu escolhi aqui o restaurante do véio, mostrar um pouquinho aqui da estrutura para vocês. Vamos lá. Agora dei um mergulho, né? A água tá bem quentinha. Olha que paisagem, tem que compartilhar isso com vocês. Olha que lugar lindo. Olha que lugar incrível, gente. É. Tá ventando um pouco. Aqui foi onde almocei. E aqui, ó, ficam as dunas. Por onde a gente fez todo o passeio de bug. Passou por aqui. Foi pra lá. E lá tem o rio, aquela parte do rio com o encontro com o mar. Uma delícia. Vale a pena, vale a pena. Sem dúvida nenhuma. Galera, o vídeo de hoje foi basicamente isso, né? Foi um passeio rápido aqui em Genipabu, né? Eu tô indo agora para outra viagem. Foi só uma parada rápida mesmo. Mas espero que vocês tenham gostado das dicas. Um abraço e até o próximo passeio. Tchau, tchau.